Na sua vida eterna, às vezes nós não paramos para pensar na nossa vida eterna, sabe? Às vezes nós estamos tão aqui, centrados aqui na Terra, que nós esquecemos que tem uma vida eterna esperando pra gente. E o que, que a gente faz? Muitas das vezes nós esquecemos que nós temos que perder a vida aqui, né? Largar, abrir mão de várias coisas aqui para conquistar a vida eterna. Nós esquecemos disso e às vezes lutamos muito mais pela vida aqui na Terra do que pela vida eterna. Deu pra entender mais ou menos? Então, eu tava pensando, sabe, nesse bate-papo de hoje, como nós perdemos, como nós perdemos tempo com coisas aqui da Terra sem focar a vida eterna. Engraçado que quando a gente não foca a vida eterna, parece que a fé, as coisas que Deus fala pra gente, ficam mais difíceis da gente conseguir visualizar. Porque a gente está visualizando as coisas aqui de baixo, sabe? Foi só um pensamento que eu tive, assim, sabe? Que nós venhamos, sabe? Eu e você, focar um pouco mais no céu, focar na vida eterna, sabe? Que nós venhamos puxar para nossa realidade que existe um mundo fora desse e que ele é maior do que tudo isso aqui, melhor do que tudo isso aqui, e Deus está nos esperando lá. Para que nós venhamos vencer mais batalhas e sermos mais vitoriosos em tudo aquilo que nós fizermos. Tá? Irmãos, essa reflexão que eu deixo para vocês, eu não sei. Você tem olhado mais para essa terra ou tem olhado para a vida eterna? Quando eu falo vida eterna, eu não falo de musiquinha, eu não falo de coisas bonitinhas ou de palavras bonitinhas. Eu estou falando de fato de algo que é real, palpável para você, sabe? E aí? Você tem feito isso? Você tem esperado? Você tem olhado para a vida eterna? Ou você está olhando mais para a Terra? Eu confesso que até pouco tempo atrás eu estava olhando muito para a Terra. E isso faz a gente ter muita dificuldade de visualizar o céu, de visualizar as coisas que Deus tem para a gente. Né? Parece que vira um pouco fantasia. Né? E Deus não quer isso da gente, Ele quer que nós venhamos visualizar de fato, porque Cristo prometeu, Ele tá preparando as casas lá pra gente, vamos sabe? Lá, né? Se você gostou desse vídeo, não esquece de dar um joinha, de participar no nosso canal, se você ainda não participa, de entrar no nosso Face, no nosso blog, nas nossas redes sociais que tá escrito aí embaixo. E fala pra mim, você tem visualizado o céu? Ou você tem tido dificuldade pelas coisas que você tem passado aqui na Terra? E se você já conseguiu superar isso, que isso é uma coisa que vem e volta, a gente tem que estar constantemente lutando, como você faz para superar isso e olhar para o céu, e olhar para o alvo, sabe? De uma forma bem real, bem palpável, para ajudar a mim e a outros irmãos que estão vendo esse vídeo, amém? Espero ter te ajudado.